E aí pessoal, tudo bem? Vídeozinho de Watch. Dessa vez aí estou trazendo o Skoda T40 Premium Tier 6. Dei uma partidinha Tier 7. Temos um problema. Eles têm 4 pesados, nós temos um. E eu estou igual bêbado dirigindo aí. Dá uma olhada de novo para ver se realmente é verdade isso. Essas partidas são foda, velho. Você tem que jogar com muita atenção. Olho de novo. Vejo se o nego começa a spotar os negros pesados. Fico batendo nas paredes aí. Bêbado. Passo correndo ali, vejo um T-150. Arrisco um tiro. Não pegou. Vou botar a cara aqui. Já fugindo, tem um nego lá embaixo. Tem esse AC4 aqui. Na verdade, eu avancei aí pra ficar junto com esse cara aí, entendeu? Ele também é Tier 6, é um premiumzinho também. É mais pra. Olha lá, você vê que tem um monte de gente aqui. Tem o Io vindo ali. Tem um T40 ali já tomando porrada. Aí fica aqui pra gente trabalhar junto os dois, entendeu? Mas adianta que esse cara deu um vacilo, cara. Eu não entendi o que ele fez no final. Mas vamos continuar aqui. Nós dois aqui, bonitão, pimpão. O time já perdeu 3. Ele tá cheio de pesado aqui, a cidade é lugar dos pesados. Por causa de. Aí lá vem um T-150, lá vem um KV2 aí, já tem 200 pontos nele. Crítico. Deve ter quebrado alguma coisa lá. Aí o Yor vem aí. Ele matou um pesado ali antes. Deu um tiro. Tiro mais 200. E ó, rushou, burro pra caramba. Sabe que tem dois ali, rusha pra cima de um pra quê? Ela ficou com 15 e pede SOS. Deixa o. Inimigo atingido! Pesado aí aparecer. Dou na esteira dele e começo a arregaçar com ele. Penetramos a blindagem inimiga. Você não vai ter tempo de reload nem virar a torre e você tá morto. Pegamos ele. Que bonito. 1000 pontos já de dano. Tá bom. Aí o cara escreve Idiot Helps. Aí. Fuck Noobs. Mas o cara foi idiota pra caramba, o cara rushou pra cima de dois. Acho que é. O OI é tanque pra caralho. Aí tomei uma porrada à toa. Peguei, deu um porradão, eu também imobilizei ele. Recuperei minha esquerda. Não, deixa eu voltar que eu vi que tinha um maluco lá voltando ali. O M4. Ajuda aqui. Olha o M4 lá, me deu uma na. Porrada na esteira. Tu vai ficar parado mesmo, M4? Outro tiro desse ele já era. Tomou uma lapadinha. Da agora, aí eu não saí mais daí não, velho. M4, só se o KV2 ruxar pra cima de mim aqui, entendeu? Aí matou o Cromwell. Meu tiro na minha esteira. Menos um. Olha isso, velho. E o rushou pra cima de mim. Deu bons. Chupa, nego. Se tivesse acertado o time rachado no meio. Nem arranhamos. Mas já fiz, tirei 200 mais dele aí. Por sorte, a minha artilharia. Tem um nego aí que jogou bem pra caralho. Mas que eu não gosto. Vai ter que elogiar o trabalho do cara. O Yu tá parado ali. A artilharia começou a cacepar ele. Eu não coloco minha cara. Aí deu um tiro errado pra caralho. Não conseguimos penetrar. Ele pra cima inimiga. A artilharia foi e finalizou. O cara ali atrás, em vez de sair, não. Ele esperou o KV2 ruxar pra cima. Velho, você toma, nego. Eu saio correndo daí, já tô com 1.200
500 de dano, 1584 de dano, tá bom. É um boss do Oi, tá bom demais. Eu vou pra cima, né? Ali da artilharia, mas já tem um E25 lazarento ali. E aí ele deu uma porrada na casa aí, que olhando o táctil eu não olhei pra casa. Véi, eu tava com muita sorte nessa partida, velho. Vocês vão olhar o que eu fiz, a besteira que eu fiz agora. Eu tava jogando até direito. As minhas possibilidades. Tô com 160 de HP. Dá 22%, né, ali. Tá marcado na tela. Eu fui. Eu ia tentar me esconder aí pra pegar a pedra ali embaixo, entendeu? Aí quando eu vi, o negro tá spotado ali. Aí ele erra o tiro. Mas não adianta. Aí os codinhas me dão um tiro. Tanque de gás atingido. Tanque de gás atingido. Os codinhas fudido. Vai tomar. Tomou. Morreu. Esse já era. Ai, aí tem mais um escoda ali que eu spotei, né? O bicho vem babando pra cima de mim. O KV2 vem babando pra cima de mim. Aí regaçaram com ele ali, ó. Ganhei pontos ali pela detecção do escoda. Aí eu escrevo um GG aí. Vem o KV2. KV2 não é besta. Artilharia ali, tem, tá vindo um TDzinho ali atrás, tem um E25 aqui. O nego sarrafou ele e o bicho tava nervoso com o Kiko. E eu fiquei me escondendo, né? Pô, sou burro, 41 de vida? Tá de sacanagem, né? GG, finalizada. Vamos pro placarzinho. Partidinha top. Pra mim, pelo menos o meu nível tá bom. Ó, 51 mil de grana. 4 e pouco de XP, na verdade com 3 de XP, peguei maestria 1 aí. Olha os danos que eu dei, fiquei em primeiro aí no time, com 1493 de dano, tá bom demais. É isso, pessoal. Fui!